Então, em Medellín vai ser a quarta etapa da Copa do Mundo de Tiro com Arco. O tiro com arco ele tem o campeonato mundial, que é realizado somente a cada 2 anos, e existe a Copa do Mundo de Tiro com Arco, que é realizada todo ano e tem 4 etapas. Então, nós já fomos para as 3 etapas iniciais, foi Xangai, na China, Turquia e também na Polônia. E aí agora a quarta e última etapa vai ser em Medellín, na Colômbia. Que é uma competição de altíssimo nível, vem os melhores arqueiros do mundo inteiro. Então é uma competição muito difícil, mas nós temos tido resultados cada vez melhores, principalmente por equipe. Então nós estávamos no campeonato mundial e fomos 12º lugar. Na Polônia, na terceira etapa da Copa do Mundo, fomos 6º lugar. Então a gente está com a expectativa de, se Deus quiser, conseguir uma medalha até na Copa do Mundo de Tiro com Arco, que também vai ser um resultado muito importante para a gente. No final de setembro nós temos os Jogos Mundiais Militares também, que vai ser um campeonato muito interessante para a gente. Eu e vários outros atletas da seleção brasileira, nós somos incorporados à Força Aérea Brasileira como terceiro sargento atleta. E os Jogos Mundiais Militares, eles têm uma competição de tiro com arco que é muito forte, porque o tiro com arco ele tem muita tradição nas forças armadas de outros países. A Itália, que é ouro olímpico por equipe, todos os atletas são da Força Aérea Italiana. A Coreia do Sul, que é uma potência de tiro com arco, também tem atletas militares. Então a gente está esperando uma competição de altíssimo nível lá.